that you agora solta isso, devagarzinho vai soltando a embreagem. Isso, segura, segura no volante direito. Segura com as duas mãos. Não, é porque... Com as duas mãos. Tudo bem se não deu certo. Eu achei que nós chegamos tão perto. Mas agora com certeza eu enxergo que no fim eu amei por nós dois. Ela sobe na árvore. Não, tô indo. Pode soltar. Impecável, já pode pedir emprego pro Ron Dennis. Dono da McLaren, Fórmula 1. Ah, bobo. Olha como eu tô. Besteira. Tô nervosa. Isso é besteira. Você dirige super bem, sério. Tá na hora de superar esse trauma, né? Só quem fala de superar esse trauma, coisa como se fosse um exemplo de superação, né, Renato? Volta a desenhar então, que eu quero ver. Não, é que você é melhor motorista do que eu sou desenhista. Renato, por que você fica se desmerecendo o tempo todo? Porque seus pais não te apoiaram quando você era criança. Olha, escuta uma coisa que eu vou te falar. O que você tem, o talento que você tem, poucos têm. Não joga isso fora, não. Então vamos fazer um acordo? Eu te ajudo a superar o trauma da direção e você me ajuda com o do desenho. Que tal? Temos um acordo fechado? Fechado. Muito obrigado. Obrigada a você. Bom, agora então vambora, porque eu tenho que pegar um táxi, ó. Pra editora voando. Que táxi pra quê? A gente vai daqui direto. Vai você dirigindo, pelo amor de Deus. Renato, você tem carta e sabe dirigir. Vambora. Renato, tá na hora de encarar o trânsito de São Paulo. Vamos, vamos, vamos. Ai, meu Deus do céu. Aperta, aperta. Vamos encarar o trânsito de São Paulo. Concentração, dá seta pra sair, acerta pra sair. Vambora. Confirme que eu tô com você. É devagarzinho. Vambora, vai em frente.